Alexa, ligar sala. Tudo bem. Pessoal, me chamo Renato Fernandes, eu sou engenheiro de automação e sou o criador da Utilivox Automação Residencial. Hoje eu vim apresentar para vocês um apartamento que eu automatizei aqui em Campos dos Goytacazes e a gente fez a parte de automação de iluminação e também a sonorização de todos os ambientes da residência. Então vem comigo para vocês conhecerem. Imagina você saindo do trabalho cansado, aquele calor imenso na sua cidade, então você simplesmente vai no seu celular e dá um comando: Alexa, ligar ar sala. Tudo bem. Então enquanto você está vindo para casa, o ar-condicionado já está ligando e climatizando o seu ambiente. O mais legal é que, além dessa decoração bacana, a gente tem um sistema de automação que ele agrega ainda mais valor para a residência, para o ambiente, e você pode controlar todas essas iluminações com apenas comandos de voz. Por exemplo, se eu falar: Alexa, desligar perfil sala. Tudo bem. Aqui, além de automatizar a iluminação, dá uma olhadinha só no sistema de som que a gente instalou aqui, ó. É um amplificador de som com os fios todos escondidos. Ele fica embutido na parede, numa caixinha 4x2, e as caixas de som instaladas no gesso. Dá uma olhadinha em como que ficou incrível isso aqui. E esse sistema aqui também está integrado com a Alexa. Alexa, desligar amplificador sala. Tudo bem. Prontinho, desligado. Então você não precisa mais levantar do sofá para desligar som, desligar a iluminação. E isso que é bacana, porque às vezes você chega cansado do trabalho e você quer apenas relaxar. Então você vem, senta no sofá, relaxa, fala: Alexa, ligar a TV da sala. Aí vamos supor: Alexa, desligar painel sala, para você deixar um ambiente mais aconchegante. Então desligou toda a iluminação branca. Alexa, desligar arandelas. Tudo bem. Então, nesse apartamento, o cliente optou por instalar esses interruptores espelhados. Eles são chamados interruptores inteligentes, mas a gente tem aqui também, no apartamento, instalado aqueles módulos com interruptores comuns. É isso aí, pessoal. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal, que a gente vai trazer muito mais informações para vocês a partir de agora, tá bom? Valeu, um forte abraço, tchau, tchau.